Doutor, muito boa noite. Boa noite. Queria falar com o Sr. Manuel Joaquim Freitas Nóbrega. Ele está? Sou meu próprio. Muito boa noite. Olha, eu estou-lhe a ligar, eu estou a ligar aqui do seguro. Nós tentámos agora fazer o débito à sua conta bancária e não conseguimos. Ficou apenas metade de pago. Como assim? Isso é do seguro, não é? Sim, da tranquilidade. Portanto, não, o senhor lembra-se do acidente que teve, não foi? Sim, senhor, sim, senhor. Muito bem. O senhor... Diga. A minha conta da Caixa de Depósitos. Exatamente, mas o senhor não tem lá dinheiro que chegue para pagar o valor da indenização. Quando é que quer que eu amanhã não posso. Não, o senhor, aqui, o senhor quer vir cá a Lisboa? Ah, Lisboa não, da Madeira e ninguém para isso. Pronto, vamos tentar resolver nós por aqui, está bem? Diga-me uma coisa, sim, portanto, senhor. O senhor teve o acidente de mota, na altura ia acompanhado por um senhor David, não é? Sim, senhor, sim, senhor, meu primo. Muito bem. Ora, o valor que o senhor tem a pagar são 3.935 euros. Senhora? Desculpe, eu estou a ouvi-lo muito mal. Não percebi ainda, senhor. Muito bem. Estou-lhe eu a dizer que o valor que o senhor tem a pagar são 3.935 euros. E o senhor não tem este valor na conta. Nós tentámos fazer o débito direto e veio... Não. E veio apenas uma parte paga. Sim, mas então, como tive certo, como tudo, isso é tudo de pose. E os telos e tudo, é tudo de pose. Só eu que não recebi bem, que fica sem numerado. Sim, mas o senhor tem que pagar 3.935 euros de despesas. Sim, mas, e, por exemplo, se você se me pagaram, descontam. Nós não descontamos, nós tentámos ir à sua conta cobrar e o senhor não tem lá este dinheiro. E então como é que eu vou, se vocês querem pagar, como é que eu vou... Nós não queremos pagar, o senhor é que tem que pagar. Então... O senhor tem que pagar 3.935 euros. Quanto? 3.935 euros. 3.935. Eu não tenho trabalho, eu não tenho agora, deste momento agora não tenho esse dinheiro para lhe dar. Portanto, mas o senhor neste momento ficou com a sua conta negativa na Caixa Geral de Depósitos. Exatamente, mas e agora passa uma coisa, senhor. Diga. Eu não era com tudo, eu era passageiro. Eu sei, mas portanto, mas o senhor foi quem teve maior prejuízo, lembra-se? Sim, mas prejuízo, sim. Exatamente, mas, e este é o valor que o senhor tem que pagar. Exato, e o seguro não tem nada a me dar? Não, o senhor não tem nada a receber, o senhor tem é a pagar. Eu não tenho nada a receber, senhor. Não, senhor, o senhor vai a pagar, o senhor não tem nada a receber. Ah, sim, não pode ser sim. É assim, é a ordem que nós temos aqui do tribunal. Ah, rapaz, não pode. Olha, o senhor sabe quanto é que tinha na sua conta da Caixa Geral de Depósitos? Agora... Aproximadamente. Neste momento, não sei se está a dizer. Não sei dizer. É que o senhor vai ter que ir à Caixa Geral de Depósitos resolver na próxima segunda-feira. Porque o senhor ficou com a conta negativa em 3.930 euros. O senhor tinha lá 5 euros. Olha, e agora como é que eu fazer isso? Se não sei, como é que eu vou lhe pagar isso? A mim não paga nada, já está pago. O senhor vai ter que pagar agora à Caixa Geral de Depósitos. E agora posso ver uma coisa? Que pode, é pode, é faz assim. Favor. Eu posso, é assim, por exemplo. Quando eu tive o estado de coma, pagaram. Quando eu tive de hospital novo, pagaram. Quando eu tive 100%, pagaram. E agora somente não. Não, agora o senhor vai ter que pagar. Sim. Agora é a sua vez de pagar. Sérgio, eu posso dar uma coisa assim, senhor? Será que amanhã o senhor pode me assinar?
Eu não estamos aqui umas 10 horas, 10, 10 e meia da manhã. Desculpa, eu não entendi o que o senhor disse. Pode repetir? Posso. Tenta-se na manhã, mas quando for mais de novo, meter umas 10, 10 e meia. Mas eu amanhã, não trabalho. Não, foi. Mas pronto, olha, é só para lhe comunicar, portanto, que o senhor na segunda-feira tem que ir à Caixa Geral de Depósitos a resolver este pagamento depois com a Caixa, e é para lhe dizer então que o senhor não tem nada a receber. Está bem? Quer dizer que não tem nada a receber? Não, o senhor tem que pagar a estes 3.935 euros à Caixa Geral de Depósitos. E se eu não pagar? Se o senhor não pagar, pode ficar com problemas no Banco de Portugal e não ter a possibilidade de ter mais conta bancária. Sim, e para sair de cama, não? Pode ir preso, sim. Oh, ainda bem, é uma coisa que eu gosto disto. Porque já é muito tempo que sou, já andei aqui despassarado. Sim, mas... Já andei despassarado. Não acredito. Olha, mas o senhor também podia falar, era com o Dinarte Nóbrega acerca deste assunto. Isso é meu irmão. Exatamente, o senhor podia falar com ele. Então, como amanhã, senhor. O senhor tem o número e não podemos assinar amanhã, mais ou menos, quando for umas 10h30. Como lhe disse, eu amanhã não vou estar a trabalhar. Mas tente falar com o Dinarte, porque foi ele que telefonou para o Planeta Alegria. Planeta Alegria! Até amanhã, p. Tô. Se não escolher o apanhado, caralho. Obrigado. Claro, senhor, apanhou o que pessoa disse.